E aí, pessoal, beleza? Hunters Alpha na área, bora fazer glitch de dinheiro solo no GTA Online, ficar rico, milionário no GTA Online, ou até mesmo conseguir milhões no GTA Online solo para comprar a nova DLC do GTA V Online? Bora lá então, pessoal! Exatamente, tudo isso parece lindo e maravilhoso, e de fato é, né? Se você tiver bastante dinheiro para comprar a nova DLC, está para chegar muito em breve, pessoal. Já tem informações que possivelmente na semana que vem teremos conteúdo novo. É DLC, Hunters? Eu acho que é atividade nova que vai chegar aí semana que vem, tá bom? Mas se for DLC ou atividade nova, eu vou trazer para vocês o mais rápido possível aqui no canal, então fica ligado aqui no canal. Pessoal, mas antes de mostrar para vocês como é que você vai ganhar dinheiro, como é que você vai ficar milionário, eu preciso passar recomendações importantíssimas. Até porque esse final de semana, eu não sei quando é que você vai assistir esse vídeo, mas ele vale para sempre as recomendações aqui, ok? E esse final de semana, principalmente, eu vou estar trazendo para vocês métodos para vocês conseguirem dinheiro para comprar a nova DLC. Fechou? Já falo logo no início que é extremamente importante você assistir esse vídeo sem pular antes de fazer qualquer método, e é extremamente importante você compartilhar esse vídeo com todos os seus amigos. Sabe por quê, pessoal? Essa semana, depois da atualização agora, que teve quinta-feira agora, eu quase tive esse personagem apagado. Quase que aconteceu comigo de novo. Quem acompanha o canal há bastante tempo vai lembrar que há 2 anos atrás, meu personagem principal, meu outro personagem, foi apagado. Era level 1100 mais ou menos, tinha mais de 120 bilhões de dólares na conta. Eu estava numa live, Rockstar foi lá e apagou meu personagem. Era uma época de monitoramento também. Desde ali eu aprendi, primeiro, que eu consegui recuperar meu dinheiro naquela época mesmo, naquele mesmo dia. E é isso que eu quero mostrar para vocês também. Se por um acaso você estiver fazendo algum método e você por acontecer a mesma coisa que aconteceu comigo de novo, você vai fazer exatamente o que eu vou falar aqui. Combinado? Aí você tem a chance de recuperar ou o seu personagem ou até recuperar o seu dinheiro. Isso é mais importante do que aprender a fazer glitch. Mas tudo bem, quer fazer glitch? Não tem problema nenhum, desde que você escute as recomendações e veja as recomendações que eu vou passar aqui para vocês. Combinado, pessoal? Eu tenho bastante, tenho total responsabilidade com vocês, comigo, né? Mas principalmente com vocês, porque ter um personagem apagado é muito triste. Milhares de pessoas já perderam seus personagens e eu não quero que aconteça isso com vocês, principalmente também agora em época de DLC. Fechou? Então, primeira coisa que eu sempre falo é que você tem que olhar aqui nas estatísticas. Isso aqui é extremamente importante, vale para até para RP. Na sua carreira, o segundo item é renda total. É isso que você tem que considerar. E os milhões apenas. O meu é 216 milhões. Eu tenho que pegar esse valor, 216 milhões, e fazer uma continha. Esquece o resto. Dividir pelo tempo gasto no GTA Online. O meu é 19 dias. Se essa divisão, 216 dividido por 19, der um valor abaixo de 10 milhões, ok, minha conta está teoricamente boa. Com baixo risco. Não vou nem dizer que está sem risco, é baixo risco, tá bom? Agora, se ela der acima disso, você tem um alto risco. Então, qualquer glitch que você faça, qualquer entrada de dinheiro na sua conta, põe a sua conta em risco. Aí, o que você vai ter que fazer? Aumentar o seu tempo gasto no jogo. Um dos melhores negócios para você aumentar o seu tempo gasto no jogo é aqui mesmo onde eu estou, no evento de carros LS. Você pode ficar aqui dentro, lá dentro da pista de teste, deixando o seu personagem girando lá dentro no carro, na pista de teste. Vai aumentando o seu RP, sua reputação aqui dentro também. Vai aumentando o seu tempo gasto no jogo. Você pode fazer isso, desligar a TV, aí você vai dormir, se você vai trabalhar. E deixa aí o seu controle conectado com cabo USB para ele não descarregar. E pronto, vai aumentando o seu tempo gasto no jogo, você vai aumentar a sua média. Outra coisa é quando você, além do método AFK, é você ficar jogando, brincando com seus amigos, participando das lives aqui no canal, entrando nas salas, fazendo encontro de carros. Quanto tempo mais você ficar online sem ficar com foco em ganhar dinheiro, melhor vai ser a sua média. Perfeito? Agora, eu vou mostrar para vocês o que aconteceu comigo essa semana. É uma emergência, caso, se por um acaso acontecer com você, o que você vai fazer. Reparem só. Eu vou mostrar aqui, depois eu vou mostrar o vídeo que eu gravei esse vídeo, né? Para vocês verem o que aconteceu. Vou aqui na galeria. Vejam, eu recebi esse alerta aqui.
O que, que é esse alerta? Esse alerta é o alerta que tchau personagem, você tem que criar um personagem novo para entrar no GTA Online. Não é só... O bem-vindos já quer dizer o seguinte, para a Rockstar, teoricamente, seria a primeira vez que você entra no jogo. E aqui fala, não trapacei ou a sua conta vai ser suspensa e o progresso do seu personagem pode ser perdido. Nós usamos ferramentas de detecção e monitoramos sessões quando acreditamos ter possibilidade de trapaça. Lembra que eu falei que a Rockstar ativa monitoramento de tempos em tempos? Pois bem, pessoal, o monitoramento está ativado. A Rockstar fez uma promoção aí. Ela está dando, acho que é 100 mil por semana, né, para todo mundo que entra no GTA Online. Isso quer dizer o seguinte, até o dia 29 de junho. Isso quer dizer que ela está monitorando a conta. Ela sabe quem entrou na semana e quem não entrou. Ativou o monitoramento. Então, nesse período, você tem que tomar muito cuidado mesmo para fazer glitch. Aí, vejam que é exatamente o momento que aconteceu comigo, o que, que eu fiz? Eis que eu estava experimentando fazer novos glitches de duplicação de carros, totalmente solo, tranquilão, praticando os meus testes. E aí, pessoal, eu recebi aquele alerta. Quem participou da minha live há 2 anos atrás e viu que eu recebi um alerta, no primeiro alerta que eu recebi, eu fechei o jogo. Primeira coisa que eu fiz naquela live, eu esperei para fechar o jogo aproximadamente 40 minutos. Fiquei mais ou menos 40 minutos no alerta. Imóvel, só olhando para o alerta, tipo, o que, que eu vou fazer? E agora? O que, que eu faço? Faço ou não faço? Devo fazer ou não devo fazer? Tá? Então, no primeiro alerta, o que, que eu fiz? Depois de 40 minutos, eu fechei o jogo. Vou clicar aqui para vocês verem. E aí, agora estou clicando aqui para entrar no modo online. Isso foi essa semana, depois da atualização. Aí eu vou receber um primeiro alerta. Já no primeiro alerta, você não deve fazer absolutamente nada, tá? Primeiro alerta que você receber, você não deve confirmar. Eu cometi a besteira de confirmar, não confirma, e eu recebi o alerta de boas-vindas. Então você não confirma nada. A salvação minha foi que, mesmo nesse alerta aqui, eu resolvi, né, fechar o jogo. Que foi a atitude que eu tomei há 2 anos atrás. Fechei o jogo, faz de conta que eu não estou fazendo absolutamente nada, e aí retornar para o jogo. Dei muita sorte mesmo, porque o ideal é você fechar o jogo no primeiro alerta que você receber. O segundo alerta de boas-vindas, meu, é muito difícil você recuperar um personagem no segundo alerta. Dei muita sorte. Beleza? Então, nesse momento, vocês viram, eu não estava nem dinheiro entrando na minha conta, eu estava fazendo o teste para fazer glitch duplicação solo, e isso aconteceu comigo. Então, se acontecer com você, o que, que você vai fazer? No primeiro alerta que você receber, você vai fechar o jogo. Combinado? Só assim, aí se você quiser tentar, se você for maluco de fazer isso numa época de monitoramento, que nós estamos funcionando agora, faça. Aí é por conta e risco seu, porque as orientações já foram dadas. Se a sua média de dinheiro estiver ok e você quiser tentar, ainda assim você tem risco, tá? Porque nós estamos em época de monitoramento. Então a minha recomendação para vocês é, meu, não faça isso agora, mas se você quiser fazer glitch duplicação de carro, todos os glitches, vocês viram que esse glitch aqui, a Rockstar nem sabia se era o glitch de dinheiro ou não, foi antes do antes de tudo, a Rockstar já foi lá e já deu problema para mim. Então, nem sabia se eu estava fazendo glitch dinheiro ou não. Ela já colocou, aqui eu estou na nova geração, ela já colocou até mesmo de RP, se você for subir, transferir uma conta com RP estourado, você vai ter problema. Com RP de glitch, acima de 1.500, você vai ter problema quando você for migrar sua conta para a nova geração. Então, ela já colocou isso recentemente, por causa do glitch de RP. Então, ela está preocupada não só com glitch de dinheiro, mas qualquer tipo de glitch. Né? Não é só glitch de dinheiro que pode dar problema, é qualquer tipo de glitch. Beleza, pessoal? Tá as recomendações. Os vídeos eu vou deixar todos para vocês no comentário fixo. Eles estão no canal secundário Hunters Clan 2 e só quem for pelo link é que vai conseguir ver. Eu fiz dessa maneira para que os vídeos de glitches possam durar mais tempo, porque antes eu estava publicando aqui, a Rockstar já estava corrigindo toda semana, agora está demorando muito mais tempo para ela corrigir. Então os glitches estão no comentário fixo e eles estão como não listado. Eu vou ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado das dicas do vídeo, muito obrigado por terem assistido e até mais, pessoal, like no vídeo, hein?